Abaixar teu braço. Isso. E essa outra mão aqui vai aqui, ó. Meu filho, essa é a melhor forma de se colher um sangue, viu? Com essas outras habilidades. Você é muito bonzinho, sabia? Sabia? Oh, meu Deus, essa é a outra. Tá gostando? É. Gostou daqui? É. Acho que vai dar um furinho aqui no teu braço, certo? Tá bom? Bem rapidinho. Pronto, acabou. Tirar aqui, vamos tirar. Ai, é demais! É demais! Esse bico deu pra levar ele no meu show, Leitinho. Com o telefone no olho. Deve estar na frente. É demais! Eu fiz o mochar de quem? Seu vídeo foi? Meu Deus abençoado, Senhor. É pai, abençoado, viu? Tá certo o nome? Ai, meu Deus, é demais! Pode tirar aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Pronto, vamos botar o bandete pra ficar bonito. Vamos? Vamos, mano. Aperta 3 minutos com o braço reto. Pronto.